entrevista que eu fiz pro Metrópolis foi contigo. Eu tava tão nervosa que eu suei, virou uma pizza aqui, virou um negócio. Sabe que a gente conversou, você falou do desejo de ter um bloco de carnaval e de gravar com a Anitta. Na verdade, a senhora já sabia que a senhora ia fazer a parceria de sua cara. Mas não me contou na entrevista, porque era um segredo bem guardado. Óbvio, né, bichinho? O que que vem depois? Qual é o sonho que a gente vai realizar depois com o Pabllo Vittar? Se tu já fez tudo que tu queria naquela época. Eu não fiz tudo que eu queria fazer, não. Agora eu gravei com o Mateuzinho. Inclusive, vem aqui depois, aparece aqui. Vem cá, Matheus, por favor. Eu quero saber se o beijo do clipe foi, né, aquele negócio ensaiado, ou se aconteceu na hora, é um clima que rola no momento. A gente beijou muito, só que... Beija bem? Muito, né? Ai, meu Deus, calma aí. Ah, louca, não posso, gente. Ainda não tô famosa desse tanto. Vamos ver. É, mas é um beijo técnico, Matheus, ou não? Não, não é. Porque eu e o Matheus, acho que a gente é tão amigo que, sei lá. Dá pra dar uma beijada de boa. Dá. Claro, beijar é tão bom. Não é? É fácil beijar. Não é? Eu também sei. Gente, o que, que foi aquilo ontem no bloco da farra? Foi incrível, foi, né? Tinha uns fogos, do nada começou fogos. Eu me senti, tipo, sei lá, gravando um DVD. Do nada, a gente tava todo mundo curtindo o show e do nada começou fogos. Eu falei, gente, já reveio, vamos se abraçar, vamos fazer desejos. Como é que tá sendo viajar agora, acompanhar a Pabllo, que é sua amiga e que você viu desde o começo? Ah, tá incrível, assim. É o que eu sempre falo. Eu fico muito orgulhoso e lisonjeado de fazer parte desse momento que pra mim é histórico e lindo. É isso, eu sou apaixonado por ela e todo e mundo quem sabe não disso. É, não é. O Brasil inteiro é, porque eu não seria, não é mesmo? Não é mesmo. Matheus, muito obrigado. Matheus, quando vem acabando o ó, vou conversar com ele, com certeza ainda não conversei. Vem todo mundo. Obrigado, um beijo. Beijo. Pra todo mundo de Brasília. Gente, falou que beija bem. Não, bicho, você continua, gata. Você continua. Eu só tô dando um clone. Ah, tá. Pabllo, você já lançou agora o corpo sensual. E agora vai lançar, anunciou aí que vai lançar Indestrutível. É o próximo clipe? Ainda ou não? É o próximo clipe. Mas tu garantiu que vai ter. Vai ter, mas é um projeto só pro ano que vem. É um projeto que a gente tá amadurecendo aí. Não posso contar muita coisa. Não pode contar muita coisa. Mas ela vai ser bem legal, porque eu acho que Indestrutível é uma música muito forte. E representa muito a gente. A gente não quer só o clipe, a gente quer fazer alguma coisa em cima da música. Mas vai ficar bem legal. Quando a gente conversou a última vez, eu perguntei Lollapalooza ou Rock in Rio, você respondeu... Rock in Rio ou Lollapalooza? Lollapalooza. E a senhora foi lá, eu vi várias fotos. Só que agora a gente tá mais perto do Rock in Rio e que a gente vai ter uma... Exatamente, isso que eu queria saber. Você vai pra quais dias do Rock in Rio? Eu vou no dia 15. Que é Lady Gaga. É, que a Gaga vai estar... Eu quero saber. Por favor, vem com um show babado, viu, mano? A Mana Letuza Love lançou o tracklist do CD. Sim. Dela. E a primeira música é Joga Bunda, com o Pabllo Vittar e Glória Groove. Eu tava em São Luís, no São João da Thay, e ela me mandou um WhatsApp com a música. Eu falei, mano, vamos fazer, eu, ela e a Glória. Já é agora. Sim, porque eu já tinha feito uma parceria com a Lia. Eu falei, ah, eu vou fazer música com as manas também, né? E é o primeiro álbum da Letuza, então. A Mana tá arrasando muito, tá? De parabéns. As músicas estão incríveis, eu já escutei algumas. E a nossa, que tem parceria minha com a Glória e ela, tá muito massa. E Lucas Lucos, vem quanto? Lucas Lucos ainda não tem data de lançamento ainda, mas a gente já gravou. Agenda babada, né, bicha? Ah, mas a gente não para, né? Se a gente parar... Pabllo, acontece muito agora que pessoas chegam pra querer te conhecer e elas já chegam com o celular na cara. Querendo gravar vídeo, fazer foto. Como é que é o melhor jeito de conhecer Pabllo Vittar? É chegar falando de um trabalho seu? É chegar já pedindo selfie? É chegar sendo natural? Pode vir pedindo selfie, que a gente faz. Não tem babado, não. Não tem babado, não. Pode chegar já com o celular, com flash na cara. Ah, não com flash na cara. Depende da hora que eu tiver, né? Tipo, depende, né? Muito. Tem que estar bonita, pelo menos. Dia 25 de novembro, vocês vão cantar no aniversário da Vitória House, Net Live, todas vocês reunidas. E eu já combinei com Lia, já combinei com a Arituza, a Glória Groove, e elas toparam gravar comigo um vídeo com todas reunidas, com todas vamos vocês arrasar. Me chama que eu vou. Ó, tá vendo, né? Ela prometeu que vai gravar comigo, com Lia Clark, Glória Groove, Arituza Love e Mulher Feminista. Imagina esse vídeo, né? Bicha, vai ser destruição. Eu vou viralizar, gente, eu não acredito, eu vou viralizar. Pabllo, obrigado, arrase. Adorei novamente, prazer. Então, até a próxima, junto com as meninas. Vai ser bem mais vai ser em novembro, meninas. Isso vai só quebrar tudo. Meu aniversário, sabia? Ah, é quando é seu aniversário? 1º de novembro. Qual o signo? Escorpião. 23 aninhos. Ai, novinha. Beijo, gente. Não esqueça de se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo. Don't forget to subscribe and like my video. Bye.
Bye, baby. Beijo, arrasou muito.